Fala pessoal, beleza? Vamos ver nas notícias de hoje. Renato Cariani recebe críticas da Alegre Maldi e Félix Bonfim. Veja também, Léo Stronda faz desabafo pesado. Confira tudo isso após a vinheta do canal. Já peço seu like e sua inscrição. Inscreva-se e ative as notificações. Tu foi fazer esse curso? Antes disso tudo? Então, porque eu tinha. Como eu te falei, eu vim nesse processo, né? De entendimento. Eu Mas quem comecei. te levou? Tua mãe? Teu pai? Minha mãe, É, tá bom. a minha ex também, Ah, é, ela tá. tava fazendo já. E aí. Tu tava muito puto com Deus, cara. Muito. Tu tava xingando ele sem Muito. parar. E aí, nesse dia, eu tentei tirar minha vida dentro do hospital. Que isso, Léo? Sim, mano. Cara, se coloca na situação, você tá queimado, você não sabe como é que você vai ficar, você vai perder tudo que você construiu, você vai, eu acho que Eu não consigo você imaginar, acha que cara. você vai sair dali todo engruvinhado, com a cara toda zoada, magro pra caramba. Ele falou, se prepara pra perder 30 quilos. Uma pessoa normal, sem ser fisiculturista, né, perde de 30 a 40 quilos, você vai perder 30, prepara pra 30. Então eu falei, pronto, vou começar do zero de novo, entendeu? Eu perdi 24 quilos. E eu falei, cara, é isso. Aí eu tentei manipular lá a enfermeira para ela me dar mais morfina, porque o meu coração é um pouco maior que o normal, então ele dá umas bombeadas erradas, né? Não sei como explicar isso na medicina, mas aí fica, às vezes dá uma coisa estranha. E aí eu tentei pedir para ela me dar mais, que ainda tava com dor, meio que menti ali e tal. Tentei fazer com que ela me desse mais, que eu queria tirar, eu não queria mais viver. E no dia seguinte, eu acordei, meu irmão me mandou uma aula do curso. Que ele gravou para mim uma parte, e eu ouvi aquele negócio, ficou ecoando na minha mente algumas frases, e aí o médico foi, me levou lá para debridamento, né, que é raspagem, fiz a raspagem, voltei pro quarto, mas eu voltei já, tipo assim, Eu não quero mais. não quero mais, tá ligado? Já era tipo a oitava raspagem, nona raspagem, eu tava lá quase um mês. Eu falei, cara, nunca, porque ele falou assim, a gente vai raspar até ficar bom, entendeu? Então, tipo assim, já tá no nome, não ficou bom, meu Deus, não vai ficar bom. E o médico foi, ele, depois da raspagem, fui pro quarto, ele falou, pô, Léo, preciso conversar com você uma coisa séria, te dar o feedback agora, médico mesmo, do como vai ser. Aí eu falei, pronto, ele já vai vir com aquela notícia, Que vai ó, vai ficar ficar. esquisitaço e já era. Porque ele não falou de um jeito tão bacana, pelo menos eu não lembrava. E aí quando ele entrou no quarto, ele foi desenrolando a minha mão, meu curativo da mão, e ele falou, Léo, a sua mão era a pior parte, porque o botijão explodiu na tua mão. Tu perdeu essa massa inteira aqui da parte da mão. A gente tava se preparando para fazer um enxerto na tua mão. E provavelmente você ia perder o movimento do polegar e do indicador, talvez. E a medicina não explica o que aconteceu. Se você acredita em Deus, pode começar a agradecer, porque a sua mão, que era a pior parte, já tá assim. E minha mão tava curada totalmente, zero já. Tava assim. Tava assim. E o meu corpo ainda tava se curando, mas a mão, que era a pior parte, tava curada. Ele falou, não consigo te explicar o que aconteceu. Oi, o cara chega com esse discurso aí, parece meio bad vibes, era uma notícia boa, porra. Pois é. Né? Que ele queria me dar um ânimo, né? De tipo, me surpreender. Só que eu fui ficando mal, aí depois eu falei, putz, maneiro. Ainda tem esperança, né? E aí ele falou, cara, hoje eu posso te dizer, você vai ficar 99,9% perfeito. Porra, excelente, pô, melhor notícia. Muda todo o mindset, não quero mais morrer, né? Agora eu vou talvez me dedicar mais, agora eu vou Sim. suportar com mais tesão isso E aqui. aí eu comecei a entender uma revelação de Deus, eu comecei a sentir aquela revelação, consegui sentir uma parada diferente. Eu ouvi a próxima aula e aí eu comecei a ter uma revelação. Eu não consigo explicar, né? Deus, a gente sempre fala que Jesus não se explica, você tem que experimentar para entender. Não é um sentimento que você consegue explicar. E aí depois passou no hospital, vou resumir bem a história. Tá. Passou tal, só que na semana seguinte que eu fui liberado, tive alta, ainda estava muito mal, muito zoado, a pele toda vermelha, rosa ainda, mas eu tive alta, pude ir para casa, e aí o curso acontecia, né? Toda segunda-feira. E eu fui na segunda, primeira segunda, eu fui, tipo, tomei quinta na sexta, no sábado eu tava em casa, domingo, segunda eu fui pro curso. E aí o pessoal da igreja falou assim, Léo, olha só, não precisa vir, a gente sabe o que aconteceu. Depois tu refaz o curso, fica em casa, descansa. Só que eu tava tão cheio de Deus naquele dia, depois do que aconteceu, que eu olhei na cara do pessoal da igreja e falei assim, cara, você não tá entendendo o que aconteceu comigo naquele leito de hospital. Aqui é o único lugar que eu tenho que estar.
O próprio pastor lá falou assim, cara, você me deu uma aula agora, você tem razão, vem pra cá. Aqui é o lugar que você tem que estar. Aí aquele dia, eu tive o batismo do Espírito Santo. É, isso funciona como? Porque isso é uma parada só você também, é. Né? Não estamos falando do lance de dar água, não sei não, o quê. Não, batismo do Espírito Santo, que eu até diria que é o principal. É quando você, Deus se revela para ti. Né? O batismo da água é quando você revela ao mundo publicamente que você serve a um Deus. Né? Cara, a gente está vivendo uma era muito bizarra, né? Hoje uma seguidora esteve lá na loja e aí ela falou que um desses influencers aí ensinando a calcular dieta, multiplica seu peso por não sei o quê, gente... Eu queria saber se hoje todo mundo sabe, todo mundo ensina na internet a montar dieta, ensina na internet o treino, ensina na internet a usar hormônio. Quer dizer, não precisa, tem que avisar pro ministro da educação para acabar com essas cadeiras na universidade. Nutrição, educação física e medicina. Não precisa mais. A pessoa estuda 4, 5 anos de nutrição para um cara na internet ensinar a pessoa a montar dieta. É isso mesmo. Olha, que preguiça. Tem influencer dizendo que queijo não é fonte de proteína, é fonte de gordura e carboidrato. Queijo não é proteína? Não. É gordura? Tem mais gordura. O queijo não pode ser considerado uma fonte de proteína, porque na hora que você vai fabricar o queijo, você coalha o leite, certo? Certo. E aí forma aquela massa que decanta e aquele soro que fica sobrenadante. A proteína está quase toda naquele soro. Que é o que o whey é feito. O whey é feito daquele soro. Você pega aquele soro, centrifuga e extrai a proteína dele. Então aquela base que desce é praticamente gordura e carboidrato, que é a lactose. Que é o queijo. Que é o queijo. Puta que pariu, mano. E vai ter um monte de sem noção parando de comer queijo, porque não importa o que as coisas são de fato, importa o que o influencer diz, né? Então se ele diz que é queijo é fonte de carboidrato e gordura, então isso aí vai virar verdade absoluta. As pessoas ignoram as tabelas nutricionais, as pessoas ignoram o conhecimento dos nutricionistas, sabe? Aí o outro me fala, falei que mas quem monta o seu treino? Aí eu pego no YouTube, bem, vou rasgar meu diploma, né? Estudei 5 anos de licenciatura plena em educação física. Pô, não precisa, todo mundo pega o treino no YouTube, sabe? E assim também fazem com hormônio, fazem com a automedicação. Pô, tá difícil, hein? Tá difícil. Para quem não sabe, a cafeína que estava sendo utilizada para a produção de cocaína estava sendo desviada de uma terceirizadora famosa no meio maromba, que inclusive já fez terceirização de várias marcas farinheiras no Brasil. Algum tempo atrás entrou com um processo contra mim e agora tomou no cu. A casa caiu. Né? Isso aí é a pontinha do iceberg que eu comento com vocês. Infelizmente, a gente não pode falar. Eu adoraria falar o nome do vagabundo, do dono dessa empresa aqui, mas como não foi falado o nome dele na reportagem, eu não posso citar o nome para não dar margem de erro para mim, né? Tomou no cu, né, bebê? Se fudeu aqui, ó, para você. É como eu sempre digo, você até pode enganar as pessoas por um tempo. Você pode enganar as pessoas até por muito tempo, mas uma hora, parceiro, a verdade vem à tona e a casa cai. E cai, parceiro. Cai bonito. Queijo não é proteína? Não. É gordura? Tem mais gordura. O queijo não pode ser considerado uma fonte de proteína, porque na hora que você vai fabricar o queijo, você coalha o leite, certo? Certo. E aí forma aquela massa que decanta e aquele soro que fica sobrenadante. A proteína está quase toda naquele soro. Que é o que o whey é feito. O whey é feito daquele soro. Você pega aquele soro, centrifuga e extrai a proteína dele. Então aquela base que desce é praticamente gordura e carboidrato, que é a lactose. Que é o queijo. Que é o queijo.